não gosto de estar muito tempo parado. Eu vou dar mais um par de minutos. Se isto não arranca, olha, perde-se o início do arranque, mas vai-se até lá ao fundo. E neste momento levanta-se um vento, vê-se bem as bandeiras lá atrás a abanar. Parece estar a organizar uns bombos aqui, estão a chegar agora aqui uns bombos. Olha, e os pauliteiros. Espera aí, estão ali os pauliteiros, estão ali os caretos de Pudense, deixa cá ver, caretos de Pudense. Olha a máscara, isso é, assim sim, caretos de Pudense. Está demais. Olha, vem da Marinha Grande de Leiria. Marinha Grande de Leiria. Toca andar. São os toca andar. Ora bem, se já estão a chegar os bombos, acho que podemos esperar, porque isto não tarda nada. Agora não tarda nada. Temos o grupo. De Santa Marinha, não era? Toca andar. Toca andar, não é toca andar, é toca andar. São os toca andar, quer dizer que está na hora de começar a andar. Estamos bem protegidos. Temos caretos. Bom, isto vai ser épico. Isto agora vai ser épico. Vai começar agora.